Olá, pessoal. Agora nós temos um novo pet. Qual que é o nome dele, Ru? Sirius Black. Sirius Black? Por quê? Ele é preto igual é preto igual o tio do Harry Potter que se transforma em um cachorro preto. E aí, chega para trás um pouquinho, Ru. E aí nós estamos precisando resolver um problema, porque os meninos vão querendo subir com eles no sofá, na cama. A cama é muito alta, o sofá é muito alto. E eu já expliquei que ele vai cair e machucar, porque ele é muito pequeno. Então nós vamos fazer uma caminha com essa roupinha aqui. Aí eu procurei minha caixa de costura, não achei. Vamos então usar a cola quente. E eu tinha também um saco, olha, desse enchimento que eu usava nos meus artesanatos. E eu, gente, eu tive pra jogar isso fora diversas vezes. E guardei, guardei, guardei. E hoje nós vamos utilizar, né, Ru? Então, vamos lá. Sirius Black dormiu. Sirius Black dormiu? Dormiu. Resolve aí tudo, mamãe. Olha o carinha de cachorro bonito. Vai combinar. No vídeo que a gente viu. Ai, não mostra meu pé preto, não. Nem minhas unhas horríveis. Aí aqui, ó, colando a parte superior. Essa blusinha aqui é uma blusinha dos meninos. E aí, ficou super a calhar, né, Rô? Porque, olha, é de cachorrinho, né? Uhum. O Rô escolheu. Eu escolhi mesmo. Aí ficou pros cílios. Só ver se tá tudo fechadinho. Não é cílios, amor. É Sirius. Siri. Siri. De Siri cascudo. Sirius. Isso. Sirius Black. Isso. Agora nós vamos encher. É cílios Black. Não é cílios, meu amor. É Sirius. Sirius Black. Nós vamos encher os bracinhos até mais ou menos uns 4 dedos aqui, né? Até acabar o braço. Será que tá bom? Tá, né? Tá. Agora a gente vai fechar esse lado aqui, todos. E os braços ficaram bons? Ficou bom. Ficou bom. Da blusa, nós vamos fechar do bracinho pra dentro e colocar a cola aqui. Aí a mamãe vai dobrar. Ai, minha coluna. Não posso sair dessa posição, senão um carinha fica incomodado. Eu tô achando com pouco. Aqui, ó, como eu tô achando com pouco, ainda falta um pouquinho. Pega ali, Tups, pra mamãe enfiar. Agora já, a gente já resolveu. Agora que a gente verificou, né, se tava uma quantidade suficiente, acabou de preencher. Aí agora a gente pode colar, fechar. Um pouquinho mais cola, ó. Ó o dedo, hein, Arthur? Lembra que você queimou o dedo outro dia com a cola quente? Eu lembro. Eu também já queimei. Tava ajudando a mamãe, queimou o dedo. Cuidado. Pronto, agora que tá bem fechadinho, nós vamos finalizar aqui. E aí, nós vamos encher um pouquinho mais também os braços, né? E vamos colar também os braços na lateral. Olha, tem que ser assim, ó. Aí enfia nesse outro aqui. Acho que aqui precisa de botar um pouquinho. Ela é capucha. Capucha. Ela é capucha. Ele tá com muque. Capucha. Aí a gente vai enfiar uma na outra. Assim. E colar. Pera aí, Tubas. Pera aí, Tubas, que eu preciso verificar se tá... Parece que tem um neném mó forte aí dentro. Não parece? Agora a gente vai colar aqui, ó, em volta desse punho. Eu acabei colando as beiradas, porque eu fiquei com medo do cachorrinho cair aqui e sair no chão, né? Aqui então, na sala tá a caminha dele, aqui tá do lado tá o tchucão, e aqui tá a comidinha dele. Ai, gente, ele é na caminha dele, com o tchucão. Até o próximo vídeo, pessoal.